Salve, salve pessoas, Majin na área, começando mais um vídeo aqui pro canal e mais uma série nova, galera. Estamos aqui pra jogar Pokémon Stadium, galera. Sim, vamos jogar Pokémon Stadium, esse aqui foi um Pokémon muito bonito, muito legal, muito da hora, que eu não joguei na minha vida. Joguei algumas vezes no emulador, mas nunca assim, tipo, seriamente, galera. Vamos lá, então. Não, errei na Stadium, eu quero ir fazer os Gym Leaders. Vocês estão vendo aí que a câmera tá diferente, meu microfone está aqui, ó. Arrumei um setupzinho melhor agora, né? Então, tipo, fica mais confortável. Vamos lá, vamos fazer o Gym Leader Castle. A gente tem que começar aqui. Vamos lá, batalha. Brock. Vamos enfrentar Brock. Primeiro Gym Leader, galera. Vamos lá. Bug Boy, Led Jr. e o próprio Brock, cara. Como é que funciona? Como eu não tenho Game Boy pra gente puxar, né? A gente vai alugar os Pokémon. Tá? A gente sabe que a gente tá... Tem o quê? Double Kick? Não. Vamos ver aqui. Tem Earthquake? Tem. Então você vem. Vamos pegar o Charizard. Eu gosto do Charizard. Charizard pode ser útil antes do Brock, tá ligado? Pô, mas só Fire Spin, cara. Ele tem Fire Blast, mano. Tá, vamos ver o que mais que dá pra gente pegar. Pra passar do Brock, um bom, cara. Isso aqui é bom, velho. Isso aqui é bom. Hitmonchan tá como aqui, cara? Quem mais? Num primeiro momento eu não vou pegar nenhum lendário, tá ligado? Mas vamos ver aqui. Dragonite. Tem Surf, mas... Nope. Tá difícil escolher, galera. Eu tenho que me preparar pra diversos casos, né, mano? Até chegar lá. Vou pegar o Gengar, né, mano? Ok, vamos lá. Bug Boy. É um pouco bugadinho, cara, mas isso é por causa do emulador, né, velho? Começar aqui. Ah, ih, eu acho que eu peguei errado, cara. Era pra ser o Lapras, não sei se eu peguei... Não, Lapras não. É. Não. Pra ser o Nidoking. E essa, cara, é a primeira vez que a gente via os pokémons, tipo... É, o B é aqui, ó, tá. O A é aqui embaixo, tá. Onde Fly? Não achei que atacar isso. Errou! Porque eu tô voando. Agora vai, hein? Tem Stab. Boa, clã. Tá. Vamos de Fire Spin agora, cara. Tira pouco, mas pode ser que mate, velho. Essa era... Vamos dar Mimic. É por isso que eu usei Mimic. Porque achei que eu não ia atacar. Era a primeira vez, galera, que a gente via os Pokémon, tipo, em 3D, tá ligado? Por isso que o Pokémon Stage é muito foda, mano. Muito top. Oh,
Vamos dar mais um fly, cara. Provavelmente não deve, não deve ser. Errou! Bater forte, né? No lado bug. Fire Spin de volta agora. Vamos lá, galera. Essa série vai ser todo final de semana no canal, tá, galera? Então vai ficar um bom tempo ainda. It's down. There's a difference in the number of reserved Pokémon. Quem vem? Oh, it's Caterpie. The remaining Pokémon count is 3-1. The battle has been. Fly vai matar em um ataque, cara. Eu vou usar String Shot, quer ver? Ou Teco. Teco, Teleco, Teleco, Teco, Teteco. Errou. Vai dizer que não é bonitão o Charizard, olha como ele tá bonitão, né? Eu achei que ia matar, achei que o Caterpie tinha uma defesa bem baixa, tá ligado? Vamos lá, Fire Spin, mano. Errou! Agora mata, hein? Não é possível, velho. Ele não deve poder matar, cara. Tipo, deve ser algo que, sei lá, impede ele de matar, cara. Tipo, falso swipe, tá ligado? Não é possível, mano. Os dois ficaram com um de vida, mano. Ou eu matei a Bidru com isso? Ganhamos a primeira batalha. Sim! Tranquilão, né, cara? Começo tem que ser assim, né, mano? Continue, né, velho? E tem bastante poison, cara. Vamos começar de Alakazam, Gengar e Nidoking. Eu podia botar Charizard, cara. Confusion, né, mano? Se não é nem piedade, cara, vai lá. One hit KO. KO. Gloom. Até pensei em usar Dig, mas não compenso. Porque eu acho que talvez se ela for Grass, talvez ela tenha resistência, não sei. A Ground, aí tipo equilibra com Poison, eu realmente não lembro. Quem sou eu pra discutir que não teve efeito, né, mano? Eu estou bem de boa, galera. Bem de boa, galera. Vamos lá, galera. Quem vem, quem vem, quem vem, quem vem? De trás pra frente é Snake. Mano, só dá confusão, velho. Isso que dá você se prevenir bem, tá ligado? De novo, mais um que matou ele em um ataque. Segunda vitória, galera. Segunda vitória, mano. Oh. Alô, potência. Vamos lá, galera. Continue. A gente vai chegar até o Brock, cara. Até o Brock. Subindo. Causando o caos. Porque o caos é uma escada, né, galera? Vamos lá.
Meu Deus, o Diglett e o Dugtrio estão muito bizarros. Ele tem a maioria ground, cara, e tem um flying, velho. Começar com Lapras. Poliwrath não é bom, cara. Mas vai. E lá, casa. Gym Leader is waiting right after this. Ou seja, o líder de ginásio está esperando logo depois disso, mano. Não, é. Nossa, diferença de tamanho. Só que ele ataca primeiro, cara. Não? O Ice Beam bate em todo mundo, cara. Tá nos voador. Eu vou de Bubble Beam porque eu acho que é vezes 4, cara. E eu tenho Stab do mesmo jeito, ele não é tão forte quanto o Ice Beam, mas... E aqui ainda não tem as habilidades, né, galera? Olha que bonitinho, Farfetch. Só Ice Beam, né, mano? Tô bonitinho, Farfetch, mas morreu. Abraço. Continue, vamos lá. Agora contra o Pewter. Contra o Pewter. Contra o Brock. Ai, cacete. Lapras. Poliwrath. Nidoking. É isso aí, cara. Tem fraqueza pra explorar de todo mundo, cara. O problema é se ele começar com uma Knight ou Kabuto. Não, não veio. Olha que bonito o Onix girandão ali, cara. Que zoada a cara do Onix ali, cara. Mesma coisa, Bubble Beam porque é vezes 4, cara. Separe, hein? Separe com isso, velho. Mas acho que agora eu ataco, né, velho? Ferrar, mano. Não ataca com ele, porque deu antes de atacar antes, tá ligado? Eu ia dar bind de novo, acho. Mano, agora eu ataco antes, pelo amor de Deus. Eu sou... Mano, eu sou lutador, eu sou mais rápido, cara. Não faz sentido, velho. Combating face each other.
Finalmente, velho. É super efetivo também, né? Boa que qualquer um que ele bote, mano, meu Earthquake vai bater nele, cara. E é boa que a tensão na hora que ela vai pra cima antes de virar, né? Porque o Geodude ainda não tem Levitate aqui, não sei nem se tem depois. Mas, enfim. E todos os outros Pokémon Rock tem... Só esse que não. Vamos de Poliwrath, cara. Poliwrath. Imaginei que ele ia vir com ataque ground, cara. Surf, né, mano? Surfando, galera. Quem vem? Geodude? Graveler. Vamos usar Submission só pra ver, cara. Ah, eu imito o ataque do cara, mas o cara não usou ataque nenhum. Vamos agora acabar com o Surf. Vencemos a insígnia, galera. Cadê a insígnia? Me dá. Ok. Então é isso, galera. O vídeo de hoje ficando por aqui. A gente começou a jogar Pokémon Stage. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, larga aquele joinha. Se gostou bastante, tantos favoritos. E se inscreva no canal se não é inscrito para acompanhar Pokémon Stage. Todos os finais de semana aqui no canal. É hora de dar tchau. Então, tchau.